Hoje a mamãe vai fazer teste de esforço. E sabe o que ela fala? Eu tenho que rir um pouquinho. Eu não vou me esforçar muito, não. Vou me correr só um pouquinho. Não, mãe. O teste de esforço é para testar o seu esforço. Então corre, caralho. Corre, querida. Corre, igual o diabo corre da cruz. Corre pra lá, corre.